Gardenia Fênix. E olha a Dani aqui, ó. Alegre 26,50. A linha eu não sei qual que é a linha. Se a gente tiver vendo esse vídeo aí do canal Essa Loucura, nos comenta aí pra saber qual que é a linha. Aí a Gardenia, a nave. Rodoviária de Bragança Paulista.